Aventura de hoje. Chegamos ao fim da aventura. Ou oh, será que sim? E aí, galerinha do suco de frutas. Então, sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa aventura. E hoje, um vídeo triste, porque é, é basicamente uma despedida da nossa aventura. Vocês vão entender. O porquê aí, eu vou explicar até rápido. Esse vídeo vai ter no máximo uns 10 minutos. Cara, eu comecei a jogar Blox Fruit. Tem o quê? Tem uns 12 dias mais ou menos. 13 por aí. E juntando todos os meus vídeos que eu fiz de Blox Fruit, eu bati incríveis 100 mil dislikes. Sim, 100 mil. Dislike. Se você juntar todos os vídeos que eu fiz de Blocks First na nossa aventura, pegou 100 mil dislikes todos os vídeos. E eu fiquei pensando, caramba, tem tanto like, tanta gente gostando, por que, que a galera não tá gostando dos vídeos? Tá tendo muito dislike, eu não tô entendendo por quê. E aí, cara, eu fui entender assim, tá ligado? Aquele cara tá voando? Aquele cara tá voando! Tá. Ah, ele tá scriptando ali, ó. Olha lá, ó. Usuário de script ali, ó. <laughs> Safado. Isso aí é. Soldadinho da Garena, filho, ó, hackeando Roblox. Aham. Seguimos eu não fazia a mínima do porquê tava com tanto dislike os vídeos. Aí meu irmão me explicando mais ou menos. É porque duas coisas. Primeiro, a galera da comunidade do Blox Fruit não gosta de pessoa pay to win, que gasta dinheiro e tal. No jogo. Aí eu não sabia disso, sabe? Eu comecei a jogar isso aqui, todo mundo viu. É, eu comecei a jogar porque eu tava brincando com o meu tablet, jogando com meu filho esse jogo, e ele gostava, ficava rindo. Eu falei: ah, cara, eu vou trazer essa alegria pro canal. Eu vou jogar ali porque eu também tava gostando do jogo. Esse foi o motivo. Eu não fazia a mínima que esse jogo tinha uma comunidade tão grande, que tinha tanta gente que gostava desse jogo. Eu não fazia a mínima, tá? Então eu só joguei. Aconteceu de milhares de pessoas ver os vídeos, ganhar bastante like E a gente acabou chamando a atenção aí das comunidades de Fruit. Eu juro pra vocês que eu não sabia que esse jogo tinha uma comunidade tão forte Mas tem, lá no Facebook então nem se fala, mano E aí, velho, eu tava sendo vítima de muito ataque Sem saber, tá? Aparentemente E aí era dois motivos Primeiro porque, só porque eu vim do Free Fire A galera fala que o, o público do Free Fire, ele é... Ele é muito tóxico, então destrói as comunidades. E segundo, porque eu tava incentivando o PVP, tá? É, aquela live que a gente fez, que eu fiz um campeonatinho com meus amigos, os caras denunciaram a minha live em massa. E é isso aqui que é o ponto desse vídeo, tá? A minha live teve 15 mil denúncias. 15 mil denúncias. Quem assistiu minha última live aí, a live caiu bastante porque ela estava sendo denunciada. E aí, a minha gerente aqui do canal, que cuida do meu canal, falou assim: Piozinho, o seguinte: a live teve muita denúncia. O que, que tá acontecendo? Eu olhei. Pra ele e falei assim, e eu sei lá o porquê, eu pensei, tipo assim: ah, eu tô jogando Roblox, a galera não gosta, né? E foi lá e denunciou, beleza, acontece quando eu fui pro GTA foi a mesma coisa. Só que, cara, isso me deixou muito preocupado, rapaziada. A gente custou fazer o canal pegar uns likezinhos bacana de novo, umas viewzinhas legais. E conhecer tanto de denúncia, pra mim perder meu canal é dois palitos. Pra flopar o canal e ele cair no limbo de novo, é dois palitos. Todo mundo que me acompanha aqui sabe que eu vou tirar uma fruta da luz agora. Hum! Oh, ah! O quê? É a light? O quê? Mentira, mano! Mentira! Mentira, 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 mentira! Cara, eu peguei a light. Eu peguei a light. Eu peguei a light. Tira, mano. Moleque. O que tá acontecendo aqui, velho? Mas que cagada, velho. O episódio de hoje seria incrível. Aí, eu Atrapalhei o vídeo. Caramba, mano. Que mitagem isso aqui, cara. Ó, ó. Vamos ver se ela é boa mesmo. Nossa senhora, velho. Que da hora, mano. Eu vou até dar um fada na maestria dela enquanto a gente. Ai! Eu tô em combate! PVP, PVP, PVP! Segura! Porra! boa. Tipo assim, eu só tô com muito medo da galera ficar denunciando a minha live, a gente perder o canal ou cair muitas views. Eu tô com muito medo, então eu decidi, mano, parar com a nossa aventura, tá bom? É, porque parar assim, né? Eu ainda vou fazer uns quatro episódiozinho para finalizar. Que vai ser agora, né? Testando a Light. É, eu vou fazer um testando a Buda e o último testando a Leopardo. Aí a gente fecha a nossa série. Porque eu tô realmente muito com medo, cara. Eu irritei uma comunidade aí sem saber, tá ligado? É, aparentemente eu tava conversando com o meu irmão. E ele falou umas coisas que até é até verdade. Primeiro, eles estão falando que eu tô incentivando o PVP. Mas, galera, isso aqui é um jogo MMORPG, cara. Sendo bem sincero. Isso aqui, quando você chega no nível máximo, não tem mais o que você fazer, cara. Você tem que parar e nem brigar, mano. Tá ligado? Você tem que aproveitar toda a sua evolução no PVP. Então, tipo assim, esse jogo você joga ele inteiro pra ir pro PVP. Aí você vai me dizer que não. Beleza. Então você vai lá, fez todas as quests do jogo, pegou o nível máximo, tem todas as frutas, tem os itens mais fortes. O que, que você vai fazer? Vai esquecer o jogo? Não, pô, tu vai pro PVP. Então, eu acho que esse, esse discurso que vocês estão falando assim, ah, o PVP ele é. Ele tá incentivando o PVP, vai destruir a comunidade, cara, eu acho que não, cara, ainda mais vocês que me acompanham desde o GTA, do Free Fire, sabe o quanto eu brigo com essa parada de PVP, eu sou full conteúdo, todo mundo sabe disso, não preciso mentir, todo mundo sabe, certo? Só que aqui no Fruits é muito diferente, porque eu tô lidando com a comunidade, tipo assim, é, é criança barra já um pouquinho adolescente, e tem os adultos que jogam isso aqui, que são, acho que os caras mais chatos. Tá ligado? Mas mais que caga regra pra mim. E eu tô aqui tranquilão na minha, fazendo vídeo pro YouTube. Sou, eu sou horrível jogando isso aqui. Mas, mano, o geral gosta, pô. A resenha de ver o, as minhas edições, de ver eu brincando aqui, o pan em live. Só que, cara, e você olhar, igual eu, né? Eu, eu que tô editando meus vídeos. Você olha pros vídeos lá e vê que o vídeo pegou pegou muito dislike, cara. Você olha pra aquilo e fica se perguntando, cara, por quê? tá O que que eu fiz de errado? E aí eu acabei chegando numa conclusão, velho, que, pois isso aí tá prejudicando demais o canal, rapaziada e... e olha só, quando você entra aqui no meu canal, você pode observar esse episódio aqui, ó Tá vendo que eu fiz esse aqui, ó? Ó, comprei uma espada lendária, beleza? Você clica nele, ó, 98 mil likes, certo? Aí você vem pro próximo vídeo que eu postei depois dele, e olha só, 54 mil likes. Esse foi um dos episódios que a galera mais deu hate, mano. E aí eu fui dar uma olhada do porquê esse vídeo recebeu tanto hate. Esse vídeo foi o que o Joaquim foi hackeado. E aí eu filmei e mostrei em formato de série. Quando a gente foi ver, eles estavam falando que eu tava difamando a comunidade porque um cara roubou e eu tô mostrando isso. Cara, é uma loucura, mano. Eu não sem explicar essa parada para vocês, maluquice. Mas para vocês aí que acompanham essas páginas de Facebook, é Discord de Roblox. Cara, eu juro para vocês, eu, eu, eu juro para vocês que eu não sabia que se ofender vocês, então eu peço mil desculpas Mas não precisava de geral se juntar e denunciar meu vídeo. E eu vou acabar perdendo o canal numa bobagem dessa. Até descontar minha raiva nesse carinho aqui, ó. Toma. E isso aqui vai dar ruim. Ah, isso aqui vai dar pepino. Essa fruta tá bem fraca. Ah, meu Deus. Toma. Entendeu, rapaziada? Eu, eu, eu tô, eu não sei o que fazer. Quer dizer, eu já sei o que, que eu vou fazer, na verdade. Mas é, eu vou abandonar, né? A sériezinha. Mas antes que você pensa, pô, Pio vai abandonar só por causa das críticas? Não sei que. Não, galera. É mais medo de, de afetar meu canal, de cair o, o, o as paradas do que é crítica. Não entenda isso aqui como se fosse. Ah. Só porque alguém criticou. Não. Vocês sabem que eu vim do GTA e lá, meu filho, a crítica é pesada mesmo. Lá não tem essa, não. Lá é onde o mendigo chora e o pão não vê, meu filho. Lá é, é negócio doido. E, e, mas como eu tava na Animo TV, na Twitch, então, tipo assim, eu não ligo, porque lá não tem como perder meu canal. Mas aqui no YouTube, meu filho. <risos> <risos> Deixa os caras começar a denunciar seu vídeo aí, não pra você ver filho. se amanhã você não tá. Você não tá. <laughs> o cara cagou aqui, velho. Cara cagou que é, é. mas é, é, é complicado gente. Então eu tô com muito medo aí. Mas como eu sei que vocês gostaram tanto da nossa sériezinha, eu não vou só simplesmente finalizar ela assim na loucura. Eu vou tentar fazer uma parada da hora, tipo assim testar as, as frutas aí para vocês no, no episódio final, e tal. Então tô pensando em uma parada massa. Tanto é, mano, que eu tava também já pensando um plano B, né? Que é tipo começar a fazer live lá na Twitch. Ah não, mano, o cara tá cagando em mim. Eu tava, eu tava pensando em começar a fazer live lá na Twitch. Tanto é, mano, que se esse vídeo for pro ar, ainda hoje, eu devo estar tá em live lá. Aí vocês dão uma passada lá pra ver se eu tô em live. É, não pode deixar o link na descrição. Beleza? Vou deixar no comentário fixado. Então vocês passam lá. Mas, galera, eu tô realmente preocupado com isso. Então, já peço aqui em vídeo, desculpa, pra... Pra todo mundo que tá cagando pra, pra essa comunidade. Olha tá, tô... é o que eu tô falando. Peço desculpa pra, pra esse cara. <laughs> peço desculpa pra esse cara aqui que tá no mínimo sem papel higiênico. é eu sei, mano. Eu sei que essa cagada toda que eu fiz aí. Eu peço desculpa, não sabia. Mas tô me retirando da comunidade de vocês, beleza? Sem treta, paz. Desculpa se, é, se eu ofendi alguém. E aparentemente é isso, tá bom? Vou matar esse boss aqui. Que esse cara é o primeiro boss que faz sentido. Bosta. Aí, ó. Tá vendo? <laughs> o homem vai cagando e andando. Ele tá cagando e andando pra mim. Aí, ó. Mas é isso, cara. Pra deixar bem claro, nunca, nunca foi a minha intenção, tá ligado? É... <laughs> eu vi esse cara cagando, eu não vou tancar, não. E eu vi muito comentário também falando. <laughs> Corre, menor! Que isso, hein, mano? Calma aí, pô. Eu vi muito comentário da rapaziada falando do, coisas do tipo... Ah, tá gravando Roblox por hype. Não, mano. Aí eu acho que a única coisa que eu li comentário é que... É necessário. Se eu quisesse realmente um hype, eu estaria gravando outra coisa. Vai deslizando, vai! Vem gostosinho, vem! Ai! Então toma esse aqui, ó. Raio de luz! Nossa senhora, 1.500... Ah, não, mano. Esse cara tá vazio comigo, não. Calma aí. Seguro ruim. Ai, delícia. Toma. Duas. Três. Beleza. Tá cagando, né, rapaz? Pra finalizar, pra finalizar com chave de God. Ai. Olha o tanto de maestria que o pôs essa frutinha, mano. Deixa eu ver o segundo poder dela, como é que é. Nossa, esse poder é roubado. Nossa, esse poder. E aqui eu já consigo voar com ela. É, a light é muito boa, véi. Na cagada nesse episódio eu consegui. Puta, mano, aí, tá vendo? Em vez de ser um vídeo da hora falando, mostrando a fruta, eu tive que fazer um pedindo desculpa, cara. É foda. Desculpa, gente. Mas deixa seu like aí que dias melhores virão, tá bom? Amo vocês. Fé.